Fala aí pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem aí? Pescaria hoje aqui no Rancho Mutuca. Agradecer novamente a recepção do Rancho Mutuca aí, do Thiago, do seu Fernando e todos os demais. Estou aqui na presença dos meus amigos, o Robson, o Cajdan aí, que vieram lá de Parintins para prestigiar aqui o Mutuca. E vamos ver no que vai dar, né? Vamos ver se vamos pegar alguns peixinhos para mostrar para vocês. Bora lá. Lembrando pessoal que vocês podem encontrar todos esses produtos que a gente está usando aqui na Norte Pesca. Toda a isca, todo o material que eu estiver usando e pegar o peixe também, né? Eu sempre vou citar o nome da Norte Pesca, que é lá que eu compro o meu material. E agradecer a parceria da Norte Pesca aí, sempre firme e forte com a gente, beleza? Vamos lá. Pessoal, peixe tamanhoso, free shed aqui ó, da Camalesma. Vara quebrou em 3 partes na fisgada. Primeira vez que eu quebro uma vara. Vamos dar vida pro peixe. Paquinha aqui. Vai na boa. Valeu. Caraca. Já não pega prima. Bom. Já de prima, mano. Que isso? Que isso, mano? Vou jogar ali pra ver se tem pra mim. Já escapou. Boas-vindas do Rio Mutuca. Isso é grande, ai, porra, olha, esse é bonito, espancada, mora indo puxar eles pra caralho, né? É, teu dedo se fodeu, tua munheca, a minha munheca tá foda. Saiu. Filha da mãe, esse era grande. Olha aí, pode botar na boca do boi, ainda mais sem coisa. Ai! Boa! Pequenino! Acho que eu peguei o menor, hein? Né? Esse tava com fome, hein, gente? Ixi, saiu uma garateia já. Pode levar, pode levar. Pega na linha não, tá? Só indireto. Olha onde ele bota o boga agrícola. É. Aí, pessoal! Primeiro do dia aí, ó, isca pega lá na, comprada lá na Norte Pesca, viu pessoal? T20 já tem disponível lá, ó, pacão, ó. Esse insistiu, hein? Pessoal, soltando aqui, ó, paquinha, primeiro do dia. Show, hein? Esse brigou pela isca. Soltar assim pra ele tranquilo e vocês verem ele. Valeu. Show. Nem água. Não deixa parado. Cadê a câmera? Vou filmar. Pega aí, Robson. Sai aqui dentro. Isso é grande. Porra. grande não, né? Bora, Rogério, me ajuda aí. Que boca grip. Não, só no cantinho da tela. Não, só no cantinho da tela. Deixa eu ver aqui, ó. Tá na água, ó. Pode ser que fosse maior, gente. Pera. Não liga não, pô. Segura aqui. Filma aqui, deixa eu filmar. Não vou ligar, não. Tá filmando. Já? Tá filmando? Direto no peixe. Tá. Mandar um abraço pro meu amigo Joel. Ele que indicou essa isca. Um dia ele vai ver esse vídeo, se Deus quiser. Ah, garoto! Mutuca, Rio Mutuca, Rancho Mutuca, pessoal. Lugar de peixe grande. Ó, temporada tá começando, os peixes estão aumentando. Isca Yosuri, ó. Peguei no Atumã, peguei com ela de novo aqui. Na Norte Pesca tem uma infinidade de modelo da Yosuri, tá, pessoal? Na Norte Pesca. Olha aí, ó. Peixão, peixão. Tirar a isca. Fazer ele respirar um pouco. Umas fotos e soltar. Aí, pessoal. Mais um paquinho aqui, ó. No Rancho Mutuca, hein? Vem pra cá. Soltar assim que ele vai tranquilo. Não sei nessa correnteza, né? Valeu. Show. Ah, garoto. Boa, Robson. Papai chamando peixe aqui é fácil. Olha aí, ó. Na hélice do Heck Roller. O cara vem na minha água. Eita, rapaz, você é grande já, hein? Charutou aí. E Robson, nós. De onde é esse peixe? De onde é esse peixe, pai? Rancho Mutuca, pai. Melhor. Ah, garoto. Isso aí foi carro com montagem agora. Olha aqui, ó, pessoal. Destroyer. Olha lá dentro a boca dele. Norte Pesca. Norte Pesca aí, ó. Show demais. Vou dar um passeio no peixe aqui. Show demais. Parabéns, mano. Antes botou fazer foto. Pescar com a gente aqui. Soltar. Pescar com o nosso amigo Télio aqui, o melhor. Show. Gigante, gigante. Na canta tem a bola, né? Nessa ponta tem um. Só um, não vou arremessar mais não, já pegou? Pega o macho lá, cara. Aí, Robson. Que isca é essa, mano? Do Nakamura? Da Magic Stick, lá da Norte Pesca. Show demais. Meu amigo Lourival. Fazer umas fotos e soltar ele. A vida pro peixe agora. Já foi. O paca é muito forte, né? Agora vai isso aqui. Galinha do ovo de ouro. Aí, Rogério. Aí, vou pegar. Falei? Tá filmado. E sempre tem um pouquinho aí. Aí, olha que lindo. É foda, né? Daí isso aí tem, eu vou pegar. Mas já saiu. Saiu. que eu sempre vejo filhoteira batendo, não? Quando ainda tá em agosto. Venha. Ai, papai. Ui, que caralho, velho. Ui, que caralho, velho. Ai, tava aberta a fricção. Tá no pau. Ai, Júnior. Ui, tá levando, tá levando. Saiu. Saiu. Saiu, tá aqui, tá aqui. Traz pro meio, traz pro meio. Não, não tem que repreender. Mata por meio. Câmera, câmera, câmera. Tá engatado? Não. Câmera. Vou abrir tudo, pessoal, tudo. Pessoal, tudo. Rapaz, que gigante. E aqui, coisa aqui mexendo. Aqui abre. Aí aqui tu liga. Pra filmar, é. Abri toda a fricção. Vai pular, vai pular. Porra, não dá nem pro cara enxergar. Não, só aponta a câmera. Esse é grande. Desligou o motor, né? Uhum. Pode levar, meu filho. Pode levar. Tem que ter calma, pessoal, não tem jeito. Peixe grande, deixa cansar que é melhor. Sente. Charutou, charutou, por isso. Tá tudo gravado aqui, pessoal. O que que aconteceu? Eu falei, aqui a gente geralmente em agosto vê filhoteira passando. Cadê o bug? Pega lá, por favor. Tá aqui, ó. Não, Rogério, pega aqui, relaxa. Deixa comigo agora. Caraca, esse peixe é uma pedra, hein? Varinha de 17 libras. Tá quase saindo a isca já ali, ó. Ai, tá pego, tá pego! Ei, Rogério! Tá saindo, tá saindo! Que animal, olha aí, pessoal. Calculo 5, 6 quilos de peixe aqui. Agradecer meus parceiros aqui, o Robson, o Cajdan. Filma eles aí, ó. Dando sorte aí pra minha pescaria, ó. Parabéns, Caba. Parabéns, Caba. Fechão. Valeu, hein? Pessoal, isca comprada na Norte Pesca. Olha aqui, ó. Vem aqui. Vem aqui, Rogério. Olha isso. Olha aqui, ó. Tá bom de sair, né? A T20 tá lá dentro, ó. Da boca dele. Vamos tirar a isca aqui, fazer umas fotos e soltar depois, tá, pessoal? Ó, aqui já tinha saído, tá vendo? Ó. Ó. E ali ainda tá numa pelhanca só, pô. Se eu forço já era, ó. Isso que eu tô achando estranho. Não tá pegando na parte... Ó, já saiu a isca lá, pô. Ó. Ele não fisgou, entendeu? Funda, funda aí um pouquinho. Cansou ele, hein? Só vamos medir aqui agora o peixe. Nem mostrei o peixe, né? Aí, pessoal, olha o monstro aqui, ó. Olha aí, galera, vamos botar na régua, lembrando, pessoal, molhem a régua sempre, tá? Antes de medir o peixe. Boca fechada, 67, né? Fechei lá, encostei aqui, 67, tá bom, pessoal? Peixe na água logo. 67. Régua da Sorte, régua Norte Pesca. Tá filmando ainda? Melhor foto agora. Foto. Rancho Mutuca, pessoal. Camisa boné da sorte aqui, ó. Norte Pesca. Agradecer a parceria de todo mundo. Dar vida agora pra esse gigante que a gente pegou na superfície. Beijo do papai aí, ó. Pacão. Levou linha. 67, né? Isso. Peixe grande é aquele que você não consegue nem fechar a mão aqui, ó, na cauda. Valeu, pessoal.